Opa, bom dia. Tudo bem, meu querido? Vamos dar uma passeada. Aí, um ótimo jeito de começar o seu dia, Marcos Vaz. Não. Subindo uma ladeira. A Inês tá ali, animadona, né, Inês? Esses meninos nunca foram tão fitness na vida deles, igual estão sendo aqui, entendeu? Chegamos no time exato. A gente chegou e ele apontou aqui, ó. Pela manhã a gente veio aqui no Morro do Careca para poder fazer uma sessão de yoga. Hello! Danizinho trouxe os meninos para fazer uma sessão de yoga. Eu trouxe ele para fazer um namastê aqui. O que você achou da sua prática de yoga hoje? Então, eu tava bem conectado, mas o Vaza que falou que ele tá pensando em comprar um Nike Shox 12 volts, aí eu dei... Nike Shox 12 volts, quem nunca foi um sonho, né, o Nike Shox 12 volts? Eu nunca sonhei com o Nike Shox 12 volts, cara. Você é muito novo, nem existia Nike Shox 12 volts. Aí tava no colégio, pô, sexta bullying. Série, sétima série, oitava série, que tinha... Só que era caro, na época era uns R$300, assim. Aí a gente começou a comprar muito falsificado, que era Nike Shox 12 molas TL2. E aí vendia o falsificado com preço de original. Hein? Tinha isso na Argentina, Inês? Não tinha. Nunca ouvi falar. Nunca sou aqui, mas... na prática de yoga, tô falando isso... de Nike Shox. Terminou no Nike Shox. Mas é isso, terminou agora a sessão, agora são 7h50, eu estou com muita fome, eu venho trazer eles pra poder... Não, vamos tomar café no melhor lugar pra... Depois de algumas horas estamos descendo. Eu não fiz a prática de yoga, cara. Eu fui só pra poder assistir. E basicamente o meu yoga era fazer imagens. Eu adoro vir aqui em cima porque a vista daqui é muito bonita, é muito bonita. Eu aproveitei esse momento, que eu sei que eu não faria, viria aqui aleatoriamente nessa semana. E aproveitei pra poder fazer umas imagens, experimentar algumas coisas. Qual alguém vou escolher pra quê? Não saiu? Não, não saiu porque faltou a cor. É. Podcast? Que podcast que é esse? Conseguir andar também de um jeito fluido com o skate. O primeiro teste que eu estou fazendo, filmando com o iPhone, enquanto eu gravo e ando de skate, para ver como é a funcionalidade dessas duas coisas ao mesmo tempo, porque as duas exigem atenção, então como é para você? Beleza, esse lugar onde eu cheguei agora é o estúdio do Cajal. E ó, já um ponto importante, estou gravando num lugar com a luz completamente ruim, sem controle, pra gente poder testar tudo que tem a oferecer aqui no iPhone. Ó, aqui é onde está tudo bagunçado que a gente vai arrumar agora. Eu tenho que organizar toda essa bagunça aqui, ó. Missão escritório,
cumprida com muito sucesso. Descendo. Agora eu não vou conseguir mais gravar, porque eu vou ter que levar isso aqui. E também o controle do skate que tá aqui junto na minha mão. Então eu vou só embora. Daqui a pouco. Pra quem tá vendo esse vídeo quando ele foi lançado, hoje é uma quarta-feira, o dia tá lindo aqui do lado de fora e eu tô aproveitando para poder resolver algumas pendências que eu tinha que fazer e também começar o vlog novamente, né? Estávamos sem fazer vlog já há um tempo e agora estou voltando e eu quero usar todo o ecossistema que a gente construiu, de filmar com a câmera, de filmar com o celular, com a GoPro também, que vai entrar agora pra família. Chegamos aqui na Mil, cara. Eu estou sem chaves e eu preciso conseguir pegar essa chave com a irmão do Cajal.